Nós pegámos na história da Alice no País das Maravilhas. Uhum. A Alice vai atrás de um coelho e cai num buraco. Sim. O clichê. Cai no mundo da fantasia. Neste caso, a Frida cai num buraco. Ela cai num buraco quando tem um acidente. E cai num mundo que é o mundo da pintura. Associada a essa ideia do conto sonho, pegámos também nos contos infantis. E os mais conhecidos, o conto dos Três Porquinhos, a ideia do Lobo Mau. A ideia do Lobo Mau aqui surge enquanto representação das relações extraconjugais da Frida. E do universo mais sexual da própria pintora. As personagens com as quais ela se vai se deparar são variadas. Vai se deparar com ela própria, a personagem da Calma. Porque, de facto, ela dizia que existiam duas Fridas dentro dela. A partir do momento do acidente, ela dividiu-se em duas. Aliás, há um quadro dela, que é um dos quadros mais conhecidos, uma das pinturas mais conhecidas dela, que se chama precisamente As Duas Fridas, em que aparece duas figuras dela, uma vestida de verde, outra de vermelho. Sim, de algum modo, aquilo... Para ela é a representação da existência de dois Méxicos, com a Revolução Mexicana, portanto o México na altura dizer-se-ia que se dividia entre México mexica, portanto indígena, e o México capitalista. Este espetáculo é um espetáculo multilingue, portanto que é falado em português, espanhol, inglês e francês. Exatamente, tem algumas pequenas cenas que são em francês e inglês. Eu acho que passa um pouco essa mensagem de que a língua não é um impedimento e que existe de algum modo, que o teatro é uma linguagem universal. Não é bem! Matem todos, belo!